viemos aqui só participar, só passear, então, e passear, fazer aqui um percursinho, um desafio para nós. Não sei mesmo se vou conseguir fazer estes 100 km. As expectativas são sempre elevadas, dada a organização dos anos anteriores e da experiência que vocês têm a organizar outro tipo de eventos. Sem dúvida, vai ser um pouco escutante. Estamos a falar numa distância já considerável. É mais um raid do ATV, esperamos que seja espetacular, como tem sido todos os anos, e que as pessoas se divirtam e desfrutem do percurso. É isso. Portanto, mais um evento em parceria do Atlético Clube Arruense e do Académico Torres Vedras. Terceiro evento BTT que tem já na região oeste uma grande mítica. Este ano o São Pedro ajudou-nos e mais uma vez tivemos uma boa participação de todos os BTTistas da nossa região, e para o qual agradecemos a participação de todos. Boa viagem de vida! O Raid não é mais que uma recuperação de um percurso que existia nos inícios dos anos 90, em que alguns... Percurso familiar que alguns amigos da região oeste criaram com forma de reunir a família na Lagoa, e tentámos apenas recriar esse espaço num método mais moderno, com GPS, com um pouco mais de quilometragem, mas que as pessoas estão a aceitar e que tem sido mais. O que se pretende normalmente aqui é mais o convívio, a amizade e a envolvência do espaço, que é belíssimo na nossa região, e que leva a que as pessoas se reúnam à volta da bicicleta. Um percurso muito bem escolhido, é muito interessante. Calhou-me logo a mim, sem giro, mas eu sou um leguinista, não percebo muito do BTT.